Dois detalhes para vocês. Presta atenção, gente, nisso. Por que que vocês têm que fazer peças que demoram um mês, dois meses, três anos, quatro anos? Para quê? Não existe mais isso, gente. Nós estamos numa outra era, a era da praticidade, né? Aqui, ó, eu não conheço vocês, não sei onde vocês moram, não sei nada dos vocês, mas eu sei que tem mulher aqui que tem pelo menos em casa um ou dois trabalhos começados parado numa sacolinha. Tem ou não tem? Então. Você foi lá em casa ver isso? Não fui. Mas por que que a gente deixa? Ou porque o trabalho tá chato, ou porque ele não tá rendendo, ou porque eu já enjoei dele. Então, o que que eu tenho em mente? Fazer tricô, gente, para fazer de manhã e usar à noite. Tem que ser coisa rápida. Outro detalhe. Por que que eu vou vir na loja comprar 10 novelos de lã para fazer uma peça, se com os mesmos 10 novelos, se eu levar um de cada cor, eu posso fazer uma golinha diferente? Não é verdade? E rápida. A Vitória, mas você não quer que a loja venda lã? Claro que eu quero que a loja venda. Mas eu não quero que a loja venda a lã uma vez para você e fica parado na sua casa e você desiste no meio do caminho. Então, o que que a gente faz? Peças rápidas. Olha aqui, ó. Sabe aquele ponto rede? Um tricô, asterisco, laçada, dois juntos? Asterisco, um tricô? Eu chamo de ponto rede, porque ele é rápido. Eu, por exemplo, eu usei um fio chamado onda. Pode ser qualquer um desses fios que tem aqui na loja. Quer ver um que fica lindo? Esse aqui, ó. O Impression. Fica lindo. Quantos novelos que eu vou usar? Só um, mais nada. Vocês vão pegar a agulha número 15, vão colocar 14 pontos e vão fazer esse ponto aqui. A ver esse direito igual. Igual, igual, igual. Aí o que que eu fiz? Um tricô para começar. Asterisco. Uma laçada. E dois pontos juntos em tricô. Fecho o asterisco. Um tricô para terminar. Quando meu novelo tá quase, quase acabando, eu arremato, dobro a peça, fecho, ó, costurei, ficou esse círculo. Se a peça ficou um pouquinho menor, eu dou uma esticadinha. Aí é só você vir aqui, ó, colocar ela aqui em você, virar aqui, fazer o número 8 e jogar aqui. Pronto. Se eu levar 7 novelos de lã diferente, para cada dia da semana, eu vou usar um pretinho básico e eu vou colocar uma gola diferente. Eu vou sair lá fora agora, tá ventando pra caramba. Vem aqui, ó, pega essa ponta que tá aqui, levanta e coloca aqui em você. Ó, protegeu aqui, tá vendo? Então, às vezes você levou 7 novelos pra fazer uma peça, tá lá em casa, 7 novelos parados, você desistiu no meio do caminho. Chega lá hoje, desmancha tudo. Faz peças rápidas, entendeu? Esse ponto que eu ditei agora, o ponto rede. Se você voltar o lado do avesso em ponto tricô, o seu trabalho sempre, sempre vai ficar enviesado, inclinado. Se eu quero como o meu reto, você vai fazer avesso e direito igual, sempre a mesma coisa, ok? Um tricô, asterisco, laçada, dois juntos, laçada, dois juntos, e termina com um tricô. Ele rende? Rende. Aí, olha, esse fio, ele vem com 180 metros no novelo. Esse fio. Então, o legal é sempre vocês pegarem o novelo e olhar quantos metros vem. Se o seu novelo vem até 150 metros, você vai usar um fio só. Quando ele vem acima de 150, vou dar um exemplo para vocês, ó. Esse aqui, ó, o Claude. O Claude é um fio que vem com 400 metros. 400. Só que você tá vendo que ele é fino? Então o que que eu faria? Dois fios. Pega um fio de dentro e um fio de fora. Esse fio, esse trabalho, para vocês aqui que não tem muito frio, ia ficar um escândalo. Esse trabalho aqui, com esse fio, com o Claude. Porque ele é fininho, ele é delicadinho, ele tem um rendimento bom. Você vai usar dois fios. Esse, se você quiser, dá para você usar até três fios juntos. Você vai fazer umas bolinhas antes e vai trabalhar com três fios juntos. Por quê? Porque ele tem uma cor bonita, ele é leve para o clima de vocês e ele tem um rendimento legal. Ele tem 400 metros. Mais de um caso
A 15, todos eles agulha 15, todos. Todos, todos, todos. Para quê? Para ficar esburacado. Então, se ele vem acima de 150 metros, eu uso dois fios. Pego um fio de dentro e um fio de fora. Se ele vem abaixo de 150 metros, ele quer dizer que ele é um fio mais grosso. Então, eu usaria um fio só. Mas todos, todos, eu coloquei na agulha 15. Olha esse aqui, por exemplo, ó. Agulha fina. Ó, elas têm lá embaixo geniale. Geniale é aquela fita, gente, que a pessoa fazia rendinha, tá vendo? E todo mundo já enjoou de fazer rendinha. Mas olha o que, que eu fiz. Eu peguei a minha agulha número 18, eu coloquei 14 pontos e eu usei dois novelos só de geniale. E eu fiz esse ponto aí, esse exato. Quando ele estava pronto, rede, eu dobrei e costurei. Aí eu venho aqui, ó, eu dou uma esticadinha nele, pra ele ficar maior. E eu venho aqui e eu posso vestir ele assim, ó. Coloco ele aqui em mim. Tá vendo? Faço o meu número 8 e jogo aqui. Pronto, esse é o geniale. Eu não quero usar ele assim, lá fora tá ventando, eu quero pôr ele na cabeça. Eu venho aqui, ó, e eu coloco ele aqui. Põe um casaco, vou sair, ele tá me protegendo aqui e aqui. Mas hoje, eu vou sair com uma roupa, um pretinho básico, e eu quero usar uma gola diferente nele. O que, que eu faço? Eu venho aqui, eu não estiquei ele assim para ele ficar esticado, maior. Eu venho aqui e faço ao contrário. Eu venho aqui e eu estico para os lados, ó. Estico assim. Tá vendo, ó? Eu abri ele, tá vendo? Por isso que precisa ser feito na agulha 18, para ele ficar mais aberto. Eu dobro ele aqui. Usei como se fosse uma gola. Esse é o geniale que todo mundo já está enjoado de usar. E olha que graça que fica. Olha isso como fica, ó. É uma gola. Tá vendo? Não fica chique para você pôr por cima de um vestido? Um pretinho básico que você tem? É. Sabe fio que parece... fitinha, ele parece com aquele neonê. Eu fiz o mesmo ponto, só que como eu vou usar ele diferente, eu usei agulha 12. Então, para um novelo só, ele se chama carnival. Eu coloquei aqui 20 pontos na agulha 12. Eu fiz o novelo inteiro esse ponto aí. Aí, ó, dobrei e costurei. Ele ficou isso daqui, tá vendo? Se eu quiser usar ele normalmente, eu venho aqui. Eu faço o número 8 e eu jogo. Ele vai ficar como se fosse um lencinho. Mas eu não quero ele assim. Esse é que você tá, tá vendo esse fio? Você pode fazer isso daqui. Aí, ó, eu venho aqui. Eu coloco ele aqui em mim. Eu pego mais ou menos aqui na altura do seio, ó. Pego aqui, eu vou fazer um drapeado, ó. Vou trazer ele aqui do lado. E vou prender com uma presilha. Coloquei 14 pontos na agulha 18. Ó, ele vai ficar como se fosse uma pelerine, tá vendo? Uma coisa diferente. Mas é o quê? É um cachecol só. Não tem nada de diferente aqui. Entendeu? Ó, qualquer lã, gente, qualquer uma que tenha na loja. Ó, como esse aqui eu queria colocar 20 pontos, um novelo não dá. Aí teria que ser um novelo e meio. Eu fiz 1,40 m desse ponto aí. Tá vendo, ó? Olha que chique que fica pra vocês usarem. Olha isso. Olha que graça. Só uma gola. Você vai sair, você pega aqui, você traz ele aqui em cima e você joga. Tá vendo, ó? Se eu faço esse aqui um pouquinho mais largo, esse ele tem 20 pontos. Se eu faço, por exemplo, para o meu tamanho, com 24 pontos, e ao invés de 1,40 m, se eu faço 1,5 m, olha o que, que eu posso fazer, ó. Eu venho aqui, eu dobro e costuro ele normal, pego essa parte, coloco aqui em mim, pego a outra, coloco aqui, prende pra mim aqui, ó. Aqui e aqui, ó. Pronto. Virou um bolero.
Só que esse, tá vendo? Ele tá curto em mim. Eu teria que ter colocado pelo menos uns 4 pontos a mais e fazer só um pouquinho mais comprido. Se eu tenho um cachecol, meninas, um cachecol largo, eu posso usar esse cachecol de várias maneiras. Quer ver? Olha, esse fio que eles têm aqui, esse fio, você faz esse ponto com um novelo só, na agulha número 15, esse ponto aí, fica maravilhoso. Pega na mão pra você ver isso aqui. Parece um gato angorá, gente. Olha isso. Pega pra você ver. Pega pra você ver. Ele é super macio. Ele é muito 10, esse fio. Olha, se eu tenho um xale, um cachecol. Tem um cachecol aqui, tá vendo? Ó? Eu venho aqui, eu acho o meio dele. Isso é uma dica, porque às vezes vocês têm até um xale pronto em casa. Achei o meio dele, ó. O meio tá aqui. Eu vou pregar um botão aqui, ó. Nessa parte. E venho aqui com esse botão e coloco aqui nas minhas costas, aqui em cima, aqui. Você vem com esse, ó. Você passa por debaixo do braço, vai lá, abotoa. Vem aqui, ó. Vai lá debaixo do braço. Vem aqui e abotoa. Vou virar ele. Ó, você fez ele se transformar num colete. Lindo. Esse tá largo. Eu teria que fazer ele um pouquinho menor. Tá vendo? Mas eu posso pôr um botão lá atrás. Transformar. Mas tá largo. Precisa ser menor. Mas aqui, ó. Quer ver, ó? Prende de novo aqui pra mim. Quer ver, ó? Fazendo um favor. Se o fio for mais macio, lá também tá certo. Sim. Ó. Eu vim aqui, achei o meio e preguei aqui um botão, ok? Vou pôr o botão lá atrás. Segura aqui meu botão, fazendo um favor. Pego essa parte, como ele tá largo, passo por debaixo do meu braço, dou a volta e vou lá e prendo no meio. Pego a outra parte, passo na frente, vou lá e prendo no meio. Opa, soltou aqui. É, você pega um cachecol que você tem e você veste. Dá uma esquentada. Não é? Tá pronta a peça. Olha lá. Não, né? E aí você pode usar assim. Tá vendo? Mas esse aqui é preto, né? Nossa, isso é muito legal, gente. Isso é muito 10. Então é asterisco, 2 tricô, uma laçada, 2 pontos juntos em tricô. Fecha o asterisco, 2 tricô para terminar. Aquele ali tem 38 pontos. Porque ele é múltiplo de 4 mais 2. 4 mais 4 mais 4 mais 4, 36, mais 2, 38. Se chama Laila. Laila. Avesso e direito igual. A mesma coisa. Viu? Eu fiz 3 novelos ao todo com a franja já. Ah, do quadrado perfeito. O quadrado é assim, ó. Você sempre vai colocar números ímpares na agulha. Vamos supor que eu coloquei 59 pontos. Um exemplo. Aí você vai fazer uma conta de menos 3. 59 menos 3, 56. Aí você faz uma conta de dividido por 2. 56 dividido por 2, deu 28. Então, você colocou na agulha 59 pontos. E você descobriu que 3 pontos que você fez menos é o que vai no meio. Você vai fazer sempre 3 juntos. E 28 vai ficar do lado de cá e 28 do lado de cá. Se eu colocasse números pares, por exemplo, 60 menos 3, 57. Não divide por 2, entendeu? Aí você começa lá, primeira carreira. 28 tricô, 3 pontos juntos, 28 tricô. O avesso, tudo tricô. Quando você faz 3 pontos juntos, o que que acontece? Eu matei 2 pontos. Então, na próxima, 27, 3 juntos, 27. O avesso, tricô. Depois, 26, 3 juntos, 26. O avesso, tricô. 25, 3 juntos, 25. O avesso, tricô. Ele tá diminuindo, tá vendo? Até você chegar em 3 pontos na agulha, vai fazer 3 pontos juntos, arremata, só fica um arremata. Tá vendo esse fio parte? Ele tem o quê? Ele tem floquinhos. Esse fio aqui, ó, o imagine, ele também tem flufluzinho.
Ó, esse fio impression, ele tem crespinho. Esse fio powder tem crespinho. Esse fio aqui, ó, o Nino, ele é crespinho. Esses outros, olha, o tierno e o simples, tem pelinho. Esse aqui, olha, o felino. Qualquer um desses, você vai colocar 12 pontos na agulha número 9 e você vai fazer ponto tricô até acabar. Aí, quando acabar, é um novelo só. Quando acabar, você vai dobrar, como eu dobrei aquela hora, aquela peça roxa que eu mostrei, que dobra assim. Só que eu dobrei e costurei na lateral. Fica isso daqui, meninas. Ó que bobeirinha. Qualquer fio desses que vocês têm, crespinho. Esse é igualzinho o felino. Fez isso, você coloca aqui em você. Você vira aqui. E você prende uma pirainha. Só isso. Qualquer fio desse, um novelo só. Esse felino é parecido com esse. Olha como fica lindo. Você só vai fazer tricôzinho básico. Ó, esse eu peguei. Vocês vão pegar qualquer lã que tenha na empresa aí. Qualquer uma. E vocês vão fazer um cachecol assim de ponto sanfona 3x3. Só que tem um detalhe para ensinar vocês. Eu já explico já. Aí quando estava pronto, eu fiz 30 centímetros. Eu dobrei e costurei. Aí a hora que estava pronto, eu vim aqui e fui fazendo correntinhas de crochê. Olha na hora que você veste. Correntinha ou ponto segredo? Correntinha. Correntinha. Olha isso como fica, meninas. Tá vendo? Esse eu coloquei 122 pontos. Esse também tá na revista nova, na especial, tá? Eu coloquei 122 pontos. Eu usei um fio que se chama Lolita. Mas pode usar acalanto, Lolita tem? E aí, o que eu fiz? Eu trabalhei 30 centímetros. Agulha. A agulha número 6,5. Só que é assim, gente, ó, presta atenção. Quando eu vou fazer ponto sanfona, que eu quero dobrar e costurar, existe uma regra. O meu sanfona é 3x3. Então, na ponta, para começar, eu vou começar com 4 e nessa outra ponta com 4. E eu sempre preciso começar com tricô e terminar com ponto meia. Sempre. Por quê? Para na hora de costurar dar certo, ok? Então, esse daqui é assim, ó. Eu comecei com 4 tricô, abre o asterisco, 3 meia e 3 tricô. Fecho o asterisco, 4 meia para terminar. Então, se eu coloquei 122 pontos, eu quero aumentar um pouquinho, eu tenho que aumentar o múltiplo que está dentro do asterisco. É 6. Eu não posso aumentar 3 pontos ou 9, entendeu? Porque senão não vai casar no final, tricô com meia. Então, eu sempre vou aumentar mais 6, mais 6, mais 6, o tanto que eu desejo. E o avesso direito vai ser isso daí. 4 tricô, 3 meia, 3 tricô, 3 meia, 3 tricô, termina com 4 meia. Aí, quando estava com 30 centímetros de tamanho, eu arrematei, dobrei e costurei. Depois de costurado, meninas, eu vim aqui, eu emendei o fio e eu fui fazendo assim, ó. Duas carreiras, 5 correntinhas e prende. 5 correntinhas e prende. Depois eu fiz duas carreiras de 6 correntinhas e prende. 6 correntinhas e prende. Depois eu fiz mais duas carreiras de 7 correntinhas e prende. 7 correntinhas e prende. Depois eu fiz mais 4 carreiras de 8 correntinhas e prende. Então eu fiz 2 de 5, 2 de 6, 2 de 7 e 4 de 8. Coloquei franja. Tudo é 2. Só de 8 que é 4. Esse aí também tá na revista. Tá na revista. É duas carreiras de 5, duas de 6 e duas de 7 e 4 de 8.